mas hoje eu tenho um objetivo, tá ligado? Eu tenho um objetivo e é ou isso que eu quero ou nada. Boa, cara, eu não acredito nisso, mano. Mano, eu não tô acreditando nisso, guys. Mano, inacreditável. O Rian tem um inventário mais caro do Brasil. Vai. Mano, de verdade, que pressão pra gravar esse vídeo, rapaziada. Eu tava com muito medo de não conseguir agora pra vocês algo que eu já tinha feito em dezembro do ano passado. E, mano, eu não iria aceitar não fazer isso novamente agora em dezembro. Eu sei que vocês jamais me cobrariam isso. E assim como em dezembro do ano passado, eu consegui uma AWP Dragon Lore pra sortear pra vocês. Eu queria repetir isso. Ah, mas é só uma skin. Eu sei que é só uma skin, todo mundo sabe. Mas quando eu digo a importância dela, é por toda a minha história aqui no YouTube, por toda a minha história produzindo conteúdo de CSGO, toda a minha história sendo um colecionador de skins. Vocês sabem da importância que é a Dragon Lore pra mim. E, manos, se no ano passado, em dezembro, eu consegui coroar aquele ano recompensando vocês com o sorteio de uma Dragon Lore, não passava pela minha cabeça que esse ano poderia ser diferente. Mas eu admito que, em certo momento, eu achei que daria ruim. Eu achei mesmo que daria ruim. O que vocês irão assistir hoje, rapaziada, é maluquice. Eu já peço like aí pro YouTube divulgar muito esse vídeo. E comentem aí, se vocês pudessem pedir uma skin de CSGO pro Papai Noel, qual skin você pediria? Vai que o Papai Noel lê os comentários e resolve realizar o sonho de alguns. Falando em realizar sonho, deixa eu começar a entrega aqui de alguns sorteios do mês passado. Então, a M9 do Pombo e a Butterfly do Anthony. Confirmar a trade na Steam. Beleza, safe. F5, foi. Enviar. Use o cupom MATILHA no CSGO.net para ser o próximo. Rapaziada, ó, seguinte. Eu tô com 1.003 dólares, né? Pode parecer muita coisa, mas hoje eu tenho um objetivo, tá ligado? Eu tenho um objetivo e é ou isso que eu quero ou nada. Ou vou até o fim, mano, até perder tudo. Eu depositei 720 dólares com o cupom MATILHA. Os 40% de bônus que o cupom MATILHA me fornece fizeram esses 720 dólares se transformarem em 1.000, né? 1.008. Eu já tinha um saldinho, foi pra 1.013. E o site, rapaziada, está lotado de Dragon Lore. Tem Dragon Lore de 3.200, 4.700, 6.100, 8.700 e de 13.400 dólares, né? Obviamente aqui, essa é veterana de guerra, essa é bem desgastada, essa é testada em campo, essa é minimalware e essa, uma Factory New. Eu quero a veterana de guerra. Ah, mas é uma veterana de guerra. Mano, a Dragon Lore veterana de guerra é uma das mais bonitas do CSGO, de verdade. É uma AWP muito lisa. É a peça mais rara do CSGO, o item mais desejado, mais cobiçado, só que todo lascado. Então dá um charme. Enfim, é o meu objetivo. Vamos tentar. Obviamente, precisamos ir muito com cautela, mas eu quero muito essa Dragon Lore e eu quero essa Dragon Lore sortear pra vocês. Mês de dezembro, vocês sabem, eu sempre faço um sorteio especial. Algo único, né? Algo que eu não costumo fazer durante o ano e nada mais justo do que uma Dragon Lore, rapaziada. Então, eu quero pegar essa Dragon Lore pra vocês. Tô com a voz coca porque eu gritei muito no gol do Neymar contra a Croácia e, enfim, responsabilidade, né? Eu trabalho com a voz e ferro a garganta. Mas muito viado. Eu vou começar abrindo uma Fire and Ice. O ideal seria, assim, já conseguisse, mano, um super drop. Nossa, a gente já começou bem mal, tranquilo. Fire Elemental. 4 dólares, gastamos 100. Isso foi muito ruim. Mas, vamos abrir mais uma. Pô, se eu pegasse aquela Butterfly ali. Mas tá ótimo. Não. Ah, mano, não acredito que passou o coro. Nossa, aquela talãozinha tava safe demais, ó. 108 dólares. Pagou 1 dólar, né? Mas se for contar a caixa passada, ainda não vale a pena. Eu vou abrir mais uma vez só essa caixinha aqui, a Fire and Ice. E, mano, a Navadia não paga. A Navadia, infelizmente, não paga. 91. Beleza, ó. Não começamos bem. Inclusive, eu tô bem preocupado. A caixa do Bitcoin tá 39... 40 dólares, vai. 39.99 é 40 dólares. Vão abrir uma e depois vão abrir 5 de uma vez. A caixa do Bitcoin nesse valor me atrai e me atrai muito. Ó, aqui 47 Nightwish. Quanto que tá custando? Não faço ideia. 16 dólares. Nossa senhora, eu vou abrir 3. Não vou abrir 5, não. Se eu abrisse 5 seria muita loucura. Poderia até dar bom, mas melhor não. Nossa, a gente começou muito mal. Rapaziada, tudo que eu ganhei totaliza 259 dólares. E eu já gastei quase 500. Vou fazer esse contrato aqui, que a gente pode ganhar de 64 dólares a 1.038. Ou seja, dá pra colocar a gente... não vou falar que nos coloca de volta ao jogo, porque ainda estamos no jogo, ainda temos 500 dólares. Mas pode dar uma... Ia falar que podia dar uma baita aliviada, não deu. Vamos tentar uma loucura aqui, ó. 14%.
Freia. Ah, mano, sensacional, rapaziada. Sensacional, rapaziada. Mano, tamo, ó, eu não vou mexer nessa talão por enquanto. Vou deixar essa talão aqui. Nossa senhora, que delícia. Tamo no jogo, guys, tamo no jogo. Lace Tiger, $79. Eu vou abrir uma. O bom dessa caixa é que ela tem muita faca. E eu acho que praticamente todas as facas pagam o valor da caixa. Essa AUG não paga, vou vender. Mas ó, a caixa custa $80. E o legal da caixa é que ela possui 18 itens. Desses 18, 2 não pagam a caixa. Até a Alp paga. Eu gosto muito dessa caixa, muito, muito mesmo. Mas às vezes não dá bom, né? A gente sabe da probabilidade. Vamos tentar mais uma vez, mais uma vez. Mano, eu tô muito nervoso porque é dinheiro meu, rapaziada. Ah, não, mano, inacreditável, velho. Eu vou tentar só mais uma, mano, só mais uma. Vocês sabem, quando é dinheiro meu, eu falo. Hoje é dinheiro meu, quero muito essa Dragon Lore. Ah, mano, putz, grila. Tá, de boa. Vamos lá, perseverança. $263, eu vou abrir uma Hyper Knife, 127. Gastei metade da minha grana, mais da metade. Ou metade mesmo, não sei, a Printstream não vai pagar, bom, e seria... Mano, ó, $115, calma, peguei 127, foi ruim. Foi, mas nem tanto. Vamos tentar repetir o milagre do upgrade. Deu certo uma vez, por que não duas? 9.9%. Ai, vai passar, mano. Isso me deixou bem chateado, tá, tranquilo. $136, guys. O que faremos aqui com $136? Putz, pensando aqui. Eu dei mais uma chance pra todas as caixas. Eu vou dar mais uma chance pra Hyper Knife, não seria justo. Acabou com a minha grana, mas... Mano, bora. Ah, é, mano, não foi bom, cara. De verdade, não foi bom. $87, eu tenho $9. Eu vou pegar essa caixa do Bitcoin, vou abrir 5 de uma vez. Vou pegar tudo que vier e vou jogar no contrato de troca, eu acho. Eu tenho que fazer, mano, eu tenho que arriscar, rapaziada. Não tem como. Mano, eu pensei que ia vir Alp Fate. Por um momento eu fiquei louco. Tranquilo, ó. Vamos lá. $907. Dá pra vir a Dragon Lore, tá? 226 a 3.600. A Dragon Lore é 3.200. Dá pra vir a Dragon Lore. Existe um mundo. Ai, ai, ai. Isso foi bem zoado, mano. Nossa, eu me ferrei muito. Vamos tentar botar na tala. Foi. Tá de boa. A Talon já basta pra mim. A Talon já basta porque, teoricamente, eu já deveria retirar essa Talon. Porque eu depositei 720, a Talon é 930. Mas é aquilo que eu falei, eu tenho objetivo. Ou é o meu objetivo, ou não é nada. Poderia tentar a Medusa e depois da Medusa pra Dragon Lore. Seria interessante. Rapaziada, eu poderia tentar direto a Dragon Lore, né? Mas aí a porcentagem ia ser muito pequena, né? A porcentagem pra dar certo. Vamos tentar primeiro a Karambit Lore. Que aí da Karambit Lore pra Dragon Lore fica mais fácil também. Mas primeiro a gente precisa passar essa primeira etapa. Então, nossa, eu coloquei aqui na animação rápida, não teve nem graça, gente, teve nem graça, que beleza. Rapaziada, simplesmente alguém pegou a Dragon Lore. Ah, papai. Poderia, óbvio, algum item do mesmo valor, mas não tem o mesmo significado. Mas, ó, seria uma probabilidade legal, mais de 30%. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou esperar a Dragon Lore aparecer. Quando aparecer, eu volto. Mas, mano, o problema é que isso pode levar minutos, horas, dias, enfim. Não temos opção. Vamos ficar na guarda. Rapaziada, alguns dias se passaram, eu cortei até o cabelo aí, vocês podem reparar. E, manos, a Dragon Lore de $3.200 não volta nem a pau pro site, tá ligado? E assim, poderia pegar uma Medusa? Poderia pegar uma M41S, uma Alp the Prince? Sim, mas é fim de ano, rapaziada, eu queria mandar essa Dragon Lore aí pra um de vocês de Natal. Eu vou tentar de 5.800, não tem como. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou vender a Karambit Lore. Eu tenho 16 pontos de bônus, então eu vou gastar esses pontos de bônus aqui na caixa do Bit. Torcer pra vir alguma coisa boa, o que vier, eu vendo junto ali com os 1.650 e enfim. Cada centavo faz a diferença. Cada centavo pode nos aproximar da Dragon Lore. Isso daqui, mano, isso daqui nem tanto. $1. É, fazer o que, né? Já esperávamos. Vamos lá, galera. Se eu tentar de primeira, com todo o meu saldo, eu tenho 18% de chance. É pouco. É pouco, mano.
é pouco. Rapaziada, vamos tentar o seguinte, até porque... óbvio que não tem nada a ver aqui, é outra parada. Mas, vamos tentar primeiro a M4A1S Knight, porque é uma skin da coleção da Dragon Lore. É uma skin que no próprio CSGO você usa pra botar no contrato de troca pra conseguir a Dragon Lore. Vamos seguir esse mesmo caminho aqui no site. Eu acho que vocês entenderam o que eu quis dizer. Vamos lá, guys. Passa. God, rapaziada, eu não tô acreditando nisso. Eu ainda tenho, ó, $434. Ah, rapaz. Mano, não façam isso, tá ligado? O correto aqui seria eu retirar essa M4A1S agora. Ficar de boa, tranquilo, mano. O que eu tô fazendo é loucura. Mas é porque eu tenho um objetivo, mas eu sei que eu tenho uma grande chance de perder. Enfim, 27% eu consegui a Dragon Lore. Porém, se eu vender a M4A1S e juntar com os $434, tem mais jogo. Porque aí eu fico com quase $3,000. E aí eu consigo 33% praticamente. É 32,91. É muita coisa. Só esse último, rapaziada. Vamos tentar dessa maneira, que eu acho que é muito mais emocionante. Vamos lá. Freio. Essa é minha vida. É que na música eu encontrei saída de todas aquelas coisas que só me faziam mal. Eu quero fugir de tudo que eles acham normal. Eu brincava no quintal e não pega, pega, ninguém me pega. Eu lembro do dia que o Rian correu de cueca. Eu lembro também que nós invadia todas as festas. E pra todos os irmãos na jaula, eu juro, vocês vão sair dessa. Da minha sombra, só minha sombra. Afronto qualquer um. Boa, cara, eu não acredito nisso, mano. Eu não acredito nisso, rapaziada. Meu pai amado. Mano, eu fiz quanto? 700? 900? Sei lá. Já faz uns dias também, mano. Eu não tô acreditando nisso, guys. Mano, deixa eu retirar isso daqui logo. Nossa senhora. Nossa senhora. Inacreditável. Inacreditável. Quando você estiver no CSGO.net, guys, é só clicar aqui, ó, em pegar. E não se esqueçam de utilizar o cupom MATILHA agora em dezembro pra participar dessa Dragon Lore, porque essa Dragon Lore vai ficar comigo por um tempo? Vai. Eu gosto de Dragon Lore, eu gosto de Dragon Lore um pouco mais desgastada. Então vai ficar comigo aí até um pouco depois do ano novo. Depois eu vou mandar pra um de vocês. Usem o cupom MATILHA. Preenchem o formulário, acreditem. Já pensou começar 2023 com uma Dragon Lore, cara? Tá maluco. Em minhas mãos, a linda, a maravilhosa AWP Dragon Lore. Rapaziada, serei sincero. Eu sei que eu tenho a melhor Dragon Lore do mundo, né? A menos desgastada possível. Mas é também muito por conta do float, né? Que é especial 0.0000137. Porém, guys, eu gosto muito, muito, muito mesmo de Dragon Lore assim, né? Com um pouco mais de desgaste. Inclusive, eu estava pensando em buscar a Dragon Lore mais desgastada do mundo, né? Já que eu tenho a melhor, eu tenho a mais desgastada também, né? Teoricamente a pior. Porque eu gosto, eu acho legal. Acho que é uma skin, pô, gostosa, né, pra se jogar. Parece até que dá skill. Pra quem ganhar o sorteio e não quiser a Dragon Lore, mano, vende, e vende muito fácil. É uma skin líquida, é uma skin extremamente cara, assim, pô, mais de R$15 mil em dinheiro líquido, tá ligado? Dinheiro no Pix. Então, assim, o vencedor ganhará de todas as maneiras. O vencedor terá 7 dias aí para aproveitar a skin e depois faz o que quiser, ou guarda, coleciona, ou vende. Mas é uma skin sensacional. É a segunda vez que eu sorteio uma Dragon Lore pra vocês. Por coincidência, a última vez que eu fiz isso foi em dezembro do ano passado. E, pô, agradecer a todo mundo pelo apoio que vocês dão nos vídeos, porque só graças ao apoio de vocês, graças a Deus, meu trabalho também, mas muito graças a vocês que eu consegui chegar nesse nível de poder sortear uma Dragon Lore aos meus inscritos. Usem o cupom MATILHA, preencha o formulário, não deixem de fazer isso, é muito importante. Esse sorteio vai mais ou menos até dia 10 de janeiro, porque eu tô começando ele um pouco mais tarde, já é dia 16, e aí tem toda aquela bagunça de fim de ano, Natal, Réveillon, enfim. Então vou estender ele até o dia 10 de janeiro, mas enfim, usem o cupom MATILHA e, mano, tô muito feliz em, mais uma vez, poder estar presenteando um de vocês com essa skin maravilhosa. Opa! Ó, tô com uma butterfly aqui também que acabou de chegar. Essa é a sorteio do mês passado que, inclusive, eu já fiz. Tá no canal desse vídeo aqui. E chegou mais uma bela. Se preparem também que o sorteio do mês de janeiro será insano. Várias facas. Não darei muito spoiler, mas lembrando que o cupom não muda mais, tá? É MATILHA. E sempre será MATILHA. Nossa, essa skin é linda, mano. De verdade. Sem calma. Tamo junto, rapaziada. Eu, Rinho, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal 41337. Falou!